O chão. Isso, a terra. Bom, tenta sair do meio dele. Abre a guarda dele. Abre o cadeado. Isso. Lateral. O que a gente fez ainda agora com. Nossa, nossa. Olha, não faz, tchau. Pô, não dá pra. Pro meio, pro meio. Vai mesmo pro meio. Assim mesmo pro meio. Isso, vai. Nossa, dá maior parte. Não há problema isso. Pergunta da hora, assim. A última, ó. Quem? O demente. Ele vai pra Ásia, né? Ele comanda excessivo, cara. Ah, faz tempo isso. Fica lá em Belém.